Gente, o Andrei já tá fazendo aqui a fogueira, ó. Fazendo a fogueira na entrada do sítio, ó. Fazendo a fogueira pra noite, a fogueirinha já está. Acender a fogueira à noite, na hora da brincadeira, da festa junina. Hoje vai ser animado. E aí, Andrei? Oi. Fazer a festa, né? Comemorar, que a gente tem que curtir a vida. Pois é. Eu já tô fazendo almoço, tô fazendo, preparando já tudo aí que tem de ser pra mim. E já tem outras queimadas pra ali, ó. Queimando a bagulheira. Que a gente não deu conta de limpar tudo num dia só. E aí, gente, aqui já está animado. As meninas lavando as cadeiras já. E hoje vai ser bom aqui. Vai ser animado. Se Deus quiser.